Fala, suas lendas, bumbum de peru de Natal, como é que vocês estão, mano? Tudo certinho com vocês? Seja todo mundo bem-vindo para mais um conteúdo aqui no canal Major Play Gamer. Nessa quarta-feira, a gente naquele piquezão atualizando vocês com mais uma configuração aí pro seu Galaxy A20, A20S. E se você quer mais conteúdo do tipo, quer toda semana configurações atualizadas pro Galaxy A20, A20S, sensibilidade, DPI, HUD, configurações adicionais, mano, deixa bastante like. E se você é novo aqui no canal, não me conhece, satisfação, pode chegar, mano, fica à vontade. Vídeos novos todos os dias de configuração com o intuito de ajudar vocês. Então se inscreve no canal, mano. O tempo que eu solto a vinheta é o tempo que você se inscreve no canal, deixa o likezão, e quando o conteúdo terminar, que você tem que assistir até o final. Vamos combinar que você vai assistir esse vídeo até o final para estar fortalecendo, e depois compartilha com seus amigos. Só bora, seus mitos. Então, tropa, sem muita enrolação, já vou trazer aí duas DPIzinhas que tá insana demais, que vai estar servindo pro Galaxy A20 e A20S, beleza? Que é DPI 921-847. Mano, como eu digo em todos os conteúdos, treina 3 dias com 921, 3 dias com 847, que é o tempo que vai bater aí uma semana exato, que eu já vou trazer novas configurações para vocês. Mas falando em cima dessas duas DPI, tá muito insana. Já vou soltar a sensibilidade que vocês vão estar configurando com a DPI, que vai ser só capa, mano. Se você treinar certinho, se dedicar, na moral, o Major vai fortalecer e vai estar ajudando vocês, beleza? Aqui em melhorias de visibilidade, ativa a configuração remover animações e ponteiro do mouse, beleza, tropa? Vai ter em todos os telefones da Samsung. Ponteiro o quê? Perdoa, tropa, tô doido. Tamanho, estilo da fonte, vocês vão estar deixando no mínimo. E próxima configuração, clica após o ponteiro parar. Aqui, ó. Se o de vocês estiver desativado, vocês vão estar ativando e vai deixar atraso extremamente curto, 200 ms, beleza? Só dando um toquezinho lá nas configurações da opção do desenvolvedor, desliga as escalas de animação como eu fiz e deixa limite de processamento em segundo plano, no máximo 2 ou 3 processos, beleza? Velocidadezinha do ponteiro para encerrar as configurações adicionais, deixa no rápido, e o botão principal do mouse é o botão esquerdo, beleza? A sensibilidade que vocês vão estar usando com as duas DPI que eu passei, tudo no 100. Para mim, mano, uma das melhores sensibilidades que tem é tudo no 100. Fica até melhor para você, tipo, encaixar a capa. Às vezes tá passando da cabeça, você tudo no 100, você já vai ter uma noção de ir regulando ali a sensibilidade aos poucos, entendeu? Para mim é uma das melhores. Muita gente reclama que às vezes a configuração passa muito da cabeça. Tropa, depende da força que você coloca no botão de tiro na hora de puxar o capa. Tem que ficar ligado. Mas se tiver passando muito, tiver muito alto, pode estar usando essa Sense Geraldo 92, Red Dot 90, Mira 2x93 e Mira 4x96. Lembrando, você só vai usar essa sensibilidade se você ver que tudo no 100 tá, velho, passando muito da cabeça. Vocês podem estar usando essa sensibilidade que eu preparei para vocês, a segunda opção, beleza? Rudizão já tá aí na tela. Se você tá perdido sem configuração de HUD, pode estar copiando de até 3 dedos, beleza? E o tamanho do botão de tiro que eu vou passar para vocês estarem configurando é 40 ou 50. Mas, ó, qual que você usa? Eu uso no 50, mas 40 também, mano, fica muito insano, beleza? Agora, tropa, deixa o likezão, se inscreve se não se inscreveu e vai lá compartilhar com seus amigos. Tamo junto, seus mitos, é nóis, valeu!